Olá, gente. Estamos aqui na Assembleia Legislativa votando um projeto importante, uma mensagem do governo que reduz a alíquota do diesel de 16% para 12%. O governo Pezão manda essa mensagem para cá, evidentemente pressionado por essa crise de todos os movimentos que acontecem no Brasil, vinculados aos caminhoneiros, a esse modelo rodoviário. Mas fato é que a gente está votando aqui hoje, só vai ser resolvido amanhã, porque tem muitas emendas, essa redução do diesel. Isso faz com que o Rio de Janeiro tenha o mesmo preço, a mesma alíquota de São Paulo e Espírito Santos. Isso faz uma lógica, faz um sentido, porque não são poucos caminhoneiros que deixam para abastecer em outros estados e não aqui. Mas o problema é que qualquer redução de ICMS, qualquer redução de alíquota provoca impacto financeiro num governo que já está sob intervenção fiscal. Então não pode haver uma justificativa por causa do diesel e depois não pagar salário de servidor público. Então a bancada do PSOL fez uma importante emenda que diz respeito a este valor de redução da arrecadação do Estado ser compensado numa redução da dívida do governo do Estado com o governo federal. Se existe hoje todo um esforço do governo Temer, segundo eles, de resolver o problema financeiro e fiscal do Rio de Janeiro sobre essa dívida, então que se reduza da dívida do governo federal o valor que o governo do Rio de Janeiro vai deixar de arrecadar com essa redução do diesel. A gente concorda com a redução do diesel para contribuir na resolução de um caso que é muito grave hoje, que é essa paralisação inteira que começa a comprometer hospitais, começa a comprometer setores da máxima necessidade pública dentro de qualquer cidade brasileira. Mas isso não pode ser feito com o sacrifício de umas contas que hoje não estão fechando, que mais tarde vai acabar não pagando o servidor público. Então, que isso seja compensado da dívida com o governo federal. A gente não tem a menor dúvida que essa crise do combustível aqui colocada, primeiro, tem relação com a insistência no modelo rodoviário de um país com dimensões continentais que deveria ter investido em rodovia, em ferrovia e não em rodovia. E mais do que isso, a gente sabe que a política hoje do Pedro Parente, esse tucano disfarçado, que hoje está à frente da Petrobras, de vincular o preço do petróleo ao mercado internacional, a flutuação do dólar, é um grande responsável por essa oscilação de preço que é impagável para caminhoneiros e mesmo para transportadoras, que também tem muita responsabilidade nesse movimento que está acontecendo. Mas principalmente os caminhoneiros, de vida tão precarizado no dia a dia das estradas brasileiras. Então a gente exige a saída do Pedro Parente e a gente exige uma mudança da política de preço do combustível. E não é com intervenção militar, não é com força bruta que a gente resolve uma crise que, na verdade, é de concepção de modelo de desenvolvimento. A gente quer uma Petrobras pública que garanta um desenvolvimento muito mais qualificado para o Brasil, não essa submissão aos interesses do mercado internacional.